Romanos 5,10 fala: se nós, quando inimigos, fomos reconciliados pela morte de seu filho, muito mais, estando já reconciliados, seremos salvos pela sua vida. O Evangelho de Deus é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Hoje, nós estamos aqui para servir o Deus vivo. Hoje fomos libertos da escravidão da lei. A lei do Espírito da vida nos libertou, nos livrou da lei do pecado e da morte. Hoje nós podemos servir em novidade de Espírito e frutificamos para Deus. Essa conferência, eu tenho certeza que vai fazer diferença, vai ser um marco na nossa vida, e o Senhor vai ganhar muito território, muitos altares para adorar a Deus e servir a Deus, levantando a igreja e a vida da igreja em todas as cidades. Não está aqui para condenar você. Cristo está aqui como seu advogado, para interceder por você. Quando Deus vai e fala: filho, olha lá, aquele irmão da igreja, aquele filho meu, aquela filha minha, olha como ele está. Jesus vai dizer para o pai: pai, eu fui um homem, eu sei o que ele está sentindo. Eu sei o que ela está sentindo. Deixa eu orar por ele, deixa eu orar por ela. Versículo 18: pois naquilo que ele mesmo sofreu, tendo sido tentado, ele é poderoso. Ele é poderoso para socorrer os que são tentados. Tentado aqui também é esse sentimento que você tem: chega, não aguento mais, vou desistir. Não desista, porque Cristo está aqui para socorrer você. Ele está sofrendo com você. Ele tem empatia por você. Ele sabe exatamente o que você sente. Por isso, não banque o herói. Não tente aguentar tudo sozinho. Não tente carregar nas costas sozinho. Volte-se ao Senhor. Invoque o nome dele. Oh, Senhor Jesus! Oh, Senhor Jesus! Me socorre, Senhor! Não seja como a geração de Nimrod. Não construa sua torre de Babel. Eu não preciso de Deus. Eu vou me virar. Eu não quero me virar. Eu quero virar para Deus. Eu quero depender de Deus. Eu não quero nenhuma torre de Babel. Eu não quero ser rebelde a Deus. Eu quero depender de Deus para sempre. Eu quero que Deus seja o meu sustento. Eu quero que Deus seja a minha alegria. Eu quero que Deus seja a minha segurança. Por isso que eu invoco o nome do Senhor. Porque eu reconheço, eu sou frágil e imortal. Sem Deus eu não vou conseguir viver. Sem Deus eu não vou sobreviver. Oh, Senhor Jesus, eu preciso do Senhor. Ele se compadece das minhas fraquezas. E aqui fala: e ele foi tentado em todas as coisas, a nossa semelhança, mas sem pecado. Provisão total, nas falhas me sustém.
fiel pra sempre, pelo qual ninguém é provisão total, nas falhas me sustém. Fiel pra sempre, pelo qual ninguém é provisão total, nas falhas me sustém. Fiel pra sempre, pelo qual ninguém é provisão total, nas falhas me sustém. Fiel pra sempre, pelo qual ninguém. Eterno Deus, sempre pelo qual ninguém é provisão total, nas falhas me sustém. Fiel pra sempre pelo qual ninguém é provisão total, nas falhas me sustém. Fiel pra sempre pelo qual ninguém é provisão total, nas falhas me sustém. Fiel pra sempre.